Puta, os campeões da RPG, pá. Acertou, palhaço. Tempo a apontar, mano. Da sniper. Só com um delay, um bocado para o chat. Faço erros destes, pá. Tipo de erro, não sou bonito. Como é que eu consigo empanar o carro ali? O gajo não está completamente empanado, mas aposto que estão à minha espera. Ah, para arriscar. Fica o vídeo empanar o carro.
Aquela zona não é nada boa para controlar caminhos. Let's fucking go.